Olá pessoal, bem-vindos ao canal Notícias e Realities BR, seu espaço dedicado a trazer uma ampla gama de informações atualizadas e emocionantes. Hoje trazemos um mix de notícias, desde as mais impactantes até aquelas que nos tocam profundamente. Infelizmente temos uma notícia triste para compartilhar, mas pedimos antes o apoio de vocês com um simples gesto. Deixem um like, inscrevam-se no canal e ativem o sininho das notificações para não perderem nenhum conteúdo nosso. Vamos juntos nessa jornada de informação e entretenimento. Vamos começar? O longo processo de enxugamento do banco de atores da Globo segue em curso e mais um nome está deixando de ter contrato com a Plim Plim. Após 40 anos, pessoal, a Cláudia Raia perderá a exclusividade com a casa e passará a fazer trabalhos por obra. Em entrevista ao TV Fama, na Rede TV, a atriz revelou que o vínculo com a Globo se encerra em julho e não será renovado. Apesar de a notícia ser algo que afetaria qualquer pessoa, Cláudia Raia contou que vê a mudança como algo comum e necessário, inclusive para ela própria. Meu contrato com a Globo termina agora, em julho, depois de 40 anos ininterruptos. Tenho muita gratidão por ter ficado lá, por ter formado toda a minha personalidade profissional ali dentro, explicou a esposa do ator e dançarino Jarbas. Tive muitas mãos estendidas a mim e sou realmente muito grata. Agora é hora de fazer outras coisas. Não tenho nenhum projeto de audiovisual, mas temos muitos projetos de teatro e eu acredito que as coisas vão aparecendo. Acho bonito também esse meu segundo ato mais livre e que faz parte desse momento que eu estou vivendo, disse Cláudia Raia, que entende a mudança nos contratos de exclusividade da Globo como um processo comum de transformação do setor. Enquanto ainda não dispõe de convites para voltar a fazer TV aberta ou até mesmo stream, que virou o queridinho dos atores que deixaram a Globo recentemente, Cláudia Raia segue focada no teatro, onde possui alguns projetos. A gente faz 7 sessões por semana e é puxadíssimo. Estou na ativa, faço aula de balé, malho, é um dia a dia bem corrido. Me preparei para esse espetáculo, perdi quase 15 quilos durante os ensaios e fazendo dieta, revelou a atriz ao TV Fama. E aí galera, vocês acham que a Cláudia Raia irá fazer falta na Rede Globo? Deixe o seu comentário aqui abaixo e vamos à próxima notícia. A apresentadora Eliana está de saída do SBT e a partir de julho o canal de Silvio Santos apresentará sua nova programação aos domingos. No entanto, desde quando o anúncio oficial da saída da loira veio à tona, muitas especulações sobre o seu futuro e sobre a programação do canal foram especulados. De acordo com informações do site Área VIP, Eliana estaria de partida para a TV Globo. Outros garantem que ela vai para a Record e que o canal lhe fez uma oferta irrecusável. Por sua vez, segundo o colunista Alessandro Lobianco, no programa Tarde é Sua, afirmou que diante da saída dela do SBT, o canal estaria disposto a roubar uma das estrelas do canal concorrente. De acordo com informações, o SBT estaria interessado em Sabrina Sato para assumir os domingos no lugar de Eliana. Ainda segundo informado, a emissora estaria fazendo essa movimentação e apostando na japonesa, porque a apresentadora já está na Globo há mais de um ano e ainda não ganhou um programa exclusivo na TV aberta. Outro nome que também foi cotado para ocupar o lugar da loira foi o da Angélica. Porém,
De acordo com as fontes do colunista, a aposta maior seria na Sabrina, porque não sabe até que ponto a cumplicidade profissional entre Angélica e Luciano Huck, já que eles estariam disputando audiência caso acontecesse a contratação dela. Já pensou, galera, Sabrina Sato no lugar de Eliana? Vocês apoiariam isso? Comenta aqui abaixo e vamos à próxima notícia. Graciane Barbosa surpreendeu ao abrir uma caixinha de perguntas em seu perfil do Instagram e revelar que não se arrepende do fim do seu relacionamento com o Belo. A musa fitness disse que o que lhe causa arrependimento são as coisas que ela poderia ter feito para evitar a separação. Jamais esperava o término. Acho que ninguém casa para separar. Eu não me arrependo do fim do relacionamento. Eu me arrependo de ter deixado acontecer. Também me arrependo de não ter renovado o amor todos os dias, de não ter tentado todos os dias, de não ter brigado todos os dias, cuidado, dado atenção. Ainda na mesma rede social, Graciane admitiu que se sentia deixada de lado por Belo, mas não falava com ele por ser muito orgulhosa. Eu me arrependo de, nos momentos que eu me senti de lado ou me senti não sendo vista, de não ter falado. Sabe por que eu não falava? Porque meu orgulho é muito grande. Eu pensava, não vou falar que eu estou me sentindo deixada de lado. Vou ficar quieta porque eu sou a fodona. E é isso que eu me arrependo, de não ter procurado uma terapia e de não ter conversado mais. Graciane Barbosa também respondeu a um seguidor que perguntou se ela e Belo ainda estavam juntos quando ela se envolveu com outro homem. Nós estávamos numa crise, na prática, completamente separados. Só que a gente não tinha coragem de decidir quem ia sair de casa, como faríamos. A gente também estava tentando evitar a imprensa, porque tinha muita coisa legal acontecendo na carreira profissional. E a gente sabia que isso ia atrapalhar bastante. Mas na época que aconteceu, estávamos completamente separados, só na mesma casa, gente. Reforçou. A musa fitness também reclamou dos memes que surgiram por conta da sua separação. Eu sei que tem muita gente falando sobre isso, questionando, fazendo memes, o que eu acho uma incrível falta de verdade. Porque ele nunca foi meu personal, nunca poderia acontecer em qualquer outro ambiente. E principalmente, gente, respeito os profissionais na área de educação física. Todos que eu conheci, todos que passaram por mim, que estão comigo hoje. Me respeitaram, trabalharam com extremo profissionalismo, dedicação e fazem até muito mais. Porque operacional, além dele cuidar ali do teu corpo, ele está sempre disposto a te incentivar. Eles fazem muita diferença nas nossas vidas. Então respeitem, gente. Não misturem as coisas só para ficar engraçado, só para dar polêmica. Isso é total inadmissível. O que é que vocês acham, pessoal, das declarações da Graciane Barbosa? E vocês acham que realmente daria certo reatar esse casamento? Comenta aqui abaixo e vamos à próxima notícia. Na última quarta-feira, dia 24 de abril, Daniela Ciccarelli usou as suas redes sociais para falar sobre a dengue, no qual foi diagnosticada nos últimos dias. A atriz e ex-modelo aproveitou para falar sobre a importância da vacina contra a doença. Cheguei ao hospital e não conseguia ficar sentada, então esperei encostada, deitada. Pensei, não vou fazer nada, primeiro vou fazer os exames. Os primeiros exames não acusaram influenza, aquele vírus lá ou outras doenças transmissíveis. O último teste para dengue deu positivo. Algumas horas antes de viajar, comecei a sentir os sintomas que tinha ouvido as pessoas mencionarem. Muita dor no corpo, dificuldade para levantar e ficar em pé.
iniciou Daniela através dos stories do Instagram. A famosa relatou que procurou um médico e fez o alerta aos seus seguidores. Chamei o médico que cuida de mim e perguntei se ainda poderia viajar. Ele disse que sim, mas alertou sobre os riscos. Meus sintomas foram muito amenizados porque eu tomei uma dose da vacina. Só lembrando a vocês que o Brasil está passando por um surto de dengue que pode ser considerado o pior da história na América Latina, segundo a Organização Mundial de Saúde. Os sintomas comuns da doença são febre alta, dor no corpo e articulações, dor atrás dos olhos, mal-estar, falta de apetite, dor de cabeça e manchas vermelhas no corpo. É uma notícia alerta praticamente, tá galera? Trata-se da Daniela Ciccarelli, que é famosa, só que a gente está alertando mais sobre os sintomas, né? E a importância da vacina, né? Em momentos como esse. Deixe o seu comentário aqui abaixo se aí também está tendo surto da dengue e vamos à próxima notícia. A jornalista Maju Coutinho estaria correndo sérios riscos de perder a sua vaga na apresentação da revista dominical da TV Globo Fantástico. Isso porque a atração acabou perdendo muito público e, através de uma nova pesquisa, a alta cúpula da emissora da família Marinho começou a cogitar a colocar uma dupla nova comandando o projeto. Segundo informações divulgadas pelo colunista Alessandro Lobianco no programa Tarde é Sua, de Sônia Abrão, a alta cúpula da TV Globo estuda fazer alterações na atração dominical, mas não estaria planejando ainda desligar a Maju Coutinho da empresa. De acordo com ele, o plano inicial é testar um revezamento da jornalista com Renata Loprete no Jornal da Globo daqui a alguns meses. Como justificativa, fontes ligadas à emissora lembraram que a atual âncora do Jornal Diário trabalha assidualmente na cobertura das eleições e justo esse ano de 2024 é ano de pleitos municipais. Ainda segundo informado, o plano da emissora é testar Coutinho na produções e reportagens especiais, assim como Renata Ceribelli no Fantástico. Porém, Maju não seria a única a deixar o posto de âncora. Poliana Brita também estaria prestes a perder o cargo. E vocês apoiam, galera, a substituição da nossa querida Maju Coutinho do Fantástico? Comenta aqui abaixo e vamos à próxima notícia. Infelizmente, a influenciadora digital Tatiele Scarlatti Ferreira, de 28 anos, morreu em Divinópolis por causa de uma pneumonia. A jovem foi atendida na unidade de pronto atendimento UPA e transferida para um hospital, mas acabou falecendo. A família divulgou uma nota no Instagram apontando descaso na saúde pública e despreparo de alguns profissionais da UPA. Já a Prefeitura de Divinópolis informou que está investigando para saber se houve de fato um erro médico no atendimento à paciente, segundo o G1. Em nota, o IBRAP, responsável pela administração da UPA, comunicou que a empresa afirmou que apurou o ocorrido junto à médica responsável técnica da unidade de saúde. Com milhares de seguidores no Instagram, Tatiele era conhecida pelo bom humor e espontaneidade. Nas redes sociais, ela falava do cotidiano e de hábitos para o emagrecimento. Ela tinha um marido e 3 filhos. Que triste, né, galera? Aqui fica os nossos sinceros sentimentos a todos os familiares, amigos e fãs.